Fala marujos, fala marujas, sejam bem-vindos ao canal Mar Nosso Lar, sejam bem-vindos ao projeto Praias de São Sebastião. Hoje estamos aqui na praia de Toque Toque Grande, uma praia muito bonita que tem um pouco mais ao norte de Boiçucanga. Então com vocês hoje, Toque Toque Grande, galera! Pessoal, eu vou dividir nesse episódio Toque Toque Grande e Toque Toque Pequeno, tá? Para não ficar uma coisa muito extensa, São Sebastião tem mais ou menos umas 53 praias para a gente filmar e eu, por enquanto, nem consegui terminar ainda de filmar o projeto Ilhabela 360 e já estou filmando aqui São Sebastião porque eu me mudei para cá. Mas vamos lá, galera, essa é a praia de Toque Toque Grande, uma praia muito linda que tem aqui em São Sebastião. Talvez poucas pessoas conhecem, é uma praia que não costuma lotar tanto assim. É uma praia bem preservada, a transparência da água aqui é bem legal, bem bacana. O pessoal costuma mergulhar nessa ilha aqui na frente, que eles chamam de Ilha de Toque Toque. Eu ainda particularmente não mergulhei lá, mas parece que é um mergulho bem legal também. Hoje o mar tá um pouquinho de ressaca, as ondas estão quebrando aqui na areia. E pessoal, para os surfistas, só se for surfista de skimboard, que é aquela prancha que o pessoal sai correndo e ela já começa a deslizar na lâmina d'água, né? E eles vão em direção à onda e fazem as manobras. Então essa aqui é a praia, galera. Tem esse rio aqui, ó, que dá todo um conjunto para paisagem. Olha o céu refletindo no rio, a ilha de fundo. Aqui do meu lado nós temos provavelmente uma propriedade particular e um rio que deve mudar de lugar a cada chuva, porque o fluxo de água deve aumentar e ele passa por cima aqui dessa areia, né? E eu sempre venho nas praias, pessoal, porque eu trabalho com locação de casas de alto padrão, né? E eu já fico de olho nessas casas que estão na beira da praia para poder realizar minhas locações e as administrações. Tô meio gago hoje, pessoal, não sei porquê. Que praia, hein, gente? Que praia. Mais uma dica para vocês, uma praia aí frequentada por família. E aí, ó. Dia de ressaca tem que tomar um pouquinho de cuidado, tá? Então, criancinhas aí, só se for acompanhado dos pais com uma boinha, evita entrar quando o mar estiver assim, ó, porque pode machucar, pode acabar assustando a criança, viu? E galera, essa praia ela me surpreendeu porque eu não tinha vindo ainda aqui pro lado direito e dado uma olhada nas casas, e tem boas casas, viu, gente? O lado esquerdo eu não gosto muito do canto esquerdo, assim, eu acho que as casas pro meu trabalho, pro desenvolvimento do meu trabalho, não são tão legais. Esse canto direito aqui me interessou bastante e é muito gostoso, galera. Eu, qualquer hora, imagina aqui, ó, colocar uma toalhinha, traz um lanchinho natural, uma cervejinha, alguma coisa assim e curte essa praia que é maravilhosa. Ah, aqui, ó, lá no fundo, eu não vou contar pra vocês, mas ela foi fazer xixi porque ela tava apertada. Será que ela vai ficar com vergonha de contar pra vocês? Ela nem sabe que eu tô falando isso, mas... A cara de aliviada. Sacanagem. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês gostem. Agora a gente vai pra praia de Toque Toque Pequeno e daqui a pouquinho a gente se vê por lá. Então galera, chegamos aqui na praia de Toque Toque Pequeno, até tirei a blusa, tá bem calor aqui no nível do mar, a gente mora numa região de serra, né, então lá é um pouco mais frio. Pessoal, as primeiras diferenças que a gente percebe aqui nessa praia, o tamanho da ilha,
lá, que é bem menor do que a outra ilha, que é a praia de Toque Toque Grande. Então acho que a diferenciação do nome está na ilha aqui. E eu já vi muita gente ali pescando garopa naquela ilha. Eu não sei se pode ou não pode, mas eu já vi. Já vi aí no Facebook essas coisas. Então, pessoal, não tem muita diferença assim. O tamanho da praia é basicamente o mesmo tamanho da praia de Toque Toque Grande. É uma praia de tombo também, mas não tem aquele povo lá praticando skimboard. Vamos andando ali, né? Praticando skimboard. Mas é uma praia tão gostosa quanto, viu? E pra minha surpresa, fui dar uma olhada aqui, né, nas casas de pé na areia. A praia de Toque Toque Grande me surpreendeu mais em termos de nível, né, de casas pé na areia. Mas não deixou a desejar, mas Toque Toque Grande é melhor lá dentro. Lá dentro tem casas e condomínios muito bons. Toque Toque Grande já são casas isoladas. Mas cada um com seu gosto, né, galera? E bom, essa praia também tem um riozinho que corta um pouco mais no meio. A praia de Toque Toque Grande tem um rio lá no fundo, no canto direito. E é isso, pessoal. Se vocês curtem esse tipo de conteúdo, deixa um like, se inscreva no canal, ativa o sininho, comenta aí qual que é a próxima praia que você quer que a gente filme. A gente vai lá, vai curtir um dia de praia e vai filmar pra vocês, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida sobre as praias, deixa nos comentários. Eu vou procurar saber o que eu não souber. Eu vou procurar pesquisar e responder pra vocês. Beleza? Valeu, galera. É nóis. Fui!